Olá pessoal, tudo bem? Problema de bruxismo, o que acontece? Muitas vezes as pessoas de manhã acordam assim, muito tensas até, dores articulares, dor até de pescoço. Isso principalmente pode ser também causado pelo problema de bruxismo, ou apertamento dos dentes durante a noite. O que seria melhor a gente trabalhar com isso? Uso principalmente de placas interocruzais para descanso desse mal, desse problema que a pessoa está acarretando. Pode dar dor de cabeça, zumbido, principalmente desgaste nos dentes. Então, é conveniente fazer uma avaliação com o dentista para ver o que é melhor ser colocado para esse tratamento, para esse diagnóstico, para esse problema que a pessoa está enfrentando. Na Clínica Espérico também trabalhamos com o tratamento de bruxismo. Para maiores informações sobre bruxismo, entre em contato conosco aqui abaixo na parte do vídeo da Clínica Espérico Odontologia.